Imagina você chegar nesse mesmo lugar e já tem a trilha pronta, assim, ó, te leva direto para o rio. Qual o caminho que vai ser mais Sim. rápido? Eu quero que você aprenda, de verdade. Mas para isso você precisa ter uma orientação, precisa ter um material ali também, que faz muito mais diferença do que você ficar tentando achar a resposta sozinho. Aí, você vai, perder muito mais tempo. Se você quer aprender mais rápido, a melhor forma é você ter uma metodologia pronta, clara, para você seguir. Porque é a mesma história de você chegar no matagal. E não tem nada, só mato. E te dão um machado não, te dão uma foice ali na mão, fala, vai, abre caminho aí, ó, acha lá o rio que tá lá no meio. Aí você vai, às vezes o rio tá aqui, você tá aqui, aí você faz assim, ó. Você vai lá, volta, aí você passa do lado dele, não vê, vai. Aí você fica lá um tempo, anos, até achar o rio, ah, achei o rio. Agora, imagina você chegar nesse mesmo lugar e já tem a trilha pronta, assim, ó, te leva direto pro rio. Qual o caminho que vai ser mais rápido? Analisa, pensa. É o que acontece quando você tem o método claro para você seguir. Você tem o trilho pronto, você só tem que percorrer aquele trilho. É claro que a caminhada não é curta, ela é longa, demora para chegar lá no resultado que você quer. Alguns você encontra no meio do caminho mais rápido, outros demoram um pouquinho mais, mas aqueles resultados mesmo que você quer, eu quero tocar bem, quero dominar um negócio aqui, quero ser um baita do músico, demora. Demora pra caramba, e é para todo mundo, não é só para mim, para você, não, é para todo mundo. Que demora. Faz 20 anos que eu tô aqui pelejando até hoje, não cheguei nem na metade do caminho. Pra você ter ideia, o negócio não tem fim. E se a gente para, aí a água parada dá dengue, né? Então não pode. Você fica parado aí que você fica para trás mesmo. Então tem que estar sempre em constante evolução, beleza?